Saíram os novos adesivos do Major 2022 do CSGO. E já tem muita gente abrindo as cápsulas e pegando adesivos pra fazer crafts. Então nesse vídeo eu reuni os melhores crafts feitos até agora com os adesivos do Major de 2022. E o primeiro craft que eu quero dar uma olhada é a Alp Containment Breach, que recebeu 4 Fúria holográfico. Vamos analisar como que ficou o Fúria holográfico aqui no Major de 2022. Eles deixaram o efeito holográfico verde e amarelo, tipo, realmente lembrando a bandeira do Brasil. E uma pessoa sabendo disso, craftou na Alp Containment Breach. Eu acho que ficou sensacional. Um pouco colorido demais. Efeitos holográficos que eu gosto, gostei. Agora um craft que a galera vai fazer muito. O adesivo 9Z Glitter. Essa aqui, a AK Slate, ela funciona muito bem para qualquer adesivo praticamente. Parem, um sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o Key Drop. Uou! Boa! Key Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Com a combinação fantástica desse adesivo 9Z com a AK Slate, tem que dar uma nota 10 aqui pra esse adesivo. Ele tá no formato glitter aqui. Ficou sensacional, mano. Esse adesivo aqui dos glitters eu acho que é o mais belo. Já colaram também 4 desse adesivo da 9Z Glitter numa Alp Neo Noir. Deu uma mesclada boa com a AWP, né? Parece que combinou mesmo. O próximo craft que aconteceu, que eu já tinha que mostrar, é essa Glock Gamma Doppler com 4 Imperial Glitter. Se liga só. Que da hora. Eu tenho certeza que muita gente vai aplicar esses adesivos da Imperial. Eles são realmente muito bonitos. Essa cor verde aí, clean, né? Combina muito bem com diversas skins. Rolou também aqui um craft de 4 Imperial Glitter numa P2000 Pulse. E também já achei alguns crafts com 4 Imperial e Sports do adesivo comum. E fica muito legal nessa AK Slate. Tô louco pra ver ela com os adesivos Glitter. Eu fiz aqui no server a AK Slate com 4 Imperial Glitter. Ninguém craftou ela ainda, mas já vai ter um craft, até que não muda tanto assim, falar bem a real. Fiz também aqui a versão do sticker da Imperial holográfico. Ninguém craftou ainda essa AK, eu acho que alguém vai craftar, mas o adesivo holográfico é um pouco mais raro, né? Eles também apostaram aí nesse LGB que tem verde no meio, que acho que combina muito, e ficou muito top. Às vezes parece que o holográfico puxa um pouco pro laranja, né? Posso estar meio louco. Eu acho que é isso, mano, é um efeito holográfico que vai do verde pro amarelo, pro laranja, bem bonito. Agora, um adesivo glitter que chamou muita atenção e tá sendo muito comentado, é esse daqui, o Cloud9 Glitter. Já que o time voltou aí pro CSGO fazendo um anúncio repentino, né, que comprou a line da Gambit, e aí eles chegaram com tudo, com stickers insanos. Olha só esse craft, essa M4S Blue Phosphor com 4 Cloud9 Glitter. Ficou muito maneiro, na moral. Deu um destaque a mais aí pro adesivo. Eu gostaria de ter essa skin aqui, tô pensando em comprar uma dessa e fazer esse craft. Vai muito bem também na M4S Print Stream. Olha isso aqui, eles acertaram demais nesse adesivo glitter. Pode ter gente que não tá gostando e preferia o brilhante, mas eu achei o glitter muito legal. Ele dá um aspecto diferente pra skin. Olha esse M4S Print Stream, parece mais cara. Ah, e o Cloud9 holográfico também ficou muito da hora, né? Não é aquela cor azulzinha apenas, é um RGB gigantesco aí de azul claro, verde, roxo. Caraca, que louco. Acho que eu encontrei a combinação. Se liguem só, a Kavukan com o Cloud9 holográfico. Que da hora. Muito louco em game também. Essa combinação aqui ficou muito top. Esse sticker ficou nota 10. Outro adesivo que ficou interessante na versão glitter é o Copenhagen Flames. Ficou praticamente invisível em algumas partes aqui na casa imóvel. Tipo, combinou perfeitamente, né? Deu um blend legal. Quando você tá jogando assim, olha só, aparece só a partezinha laranja do sticker. E eu acho que transforma essa K numa belezinha. Ficou mais massa com o adesivo. Numa skin mais escura, o adesivo dá uma destacada a mais. Eu, particularmente, achei irado, cara. O glitter branquinho parece diamante, e aí o laranja parece bastante a chama, né? Ficou muito massa, velho. Outro craft que eu achei uma sacada legal, esse adesivo aqui da estrelinha, que é o Complexity Gaming Glitter, ficou muito irado, combina o adesivo com a skin, se liga. Muito inteligente o craft. Eu acho que a estrelinha ficou, tipo, bem posicionada, assim, na Glock. Gostei, na moral. Ficou bem maneiro.
maneiro, ó. Copenhagen Flames, holográfico também ficou muito irado aqui. Olha essa alp que craftaram. Muito bom gosto. Combinou pra caramba aqui o adesivo com a skin. Olha só, tipo, mesmo tomzinho de laranja, mano. Muito massa. E tem um outro adesivo muito louco, chamou a minha atenção, que é esse Eternal Fire. Essa aqui é a versão Glitter. Caraca, que da hora. Também ficou muito bom na M4S Blue Phosphor. Muito da hora esses últimos crafts aqui, ó. Como é que combina bem. Então é isso, galera. A gente se vê no próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado desses crafts. Vamos bater 1000 likes no vídeo aí, que eu vou trazer os crafts de adesivos dourados assim que eles forem feitos. É um adesivo mais caro, então pode demorar um pouquinho mais. Até a próxima, galera. Falou!